Anche per passare a Shell. C'è Domingo Marduga, ha sostenuto un accidente a pistero in altura di Post Chiquito, in cui una persona e chauffeur di auto è involvita in una situazione critica. Polizia ha lamentato quattro per nota eccesso di velocità, mirando il stato in cui il veicolo ha quedato atrás. Un auto stava correndo fuori di Orange, stato per San Nicolás, ora per un o altro motivo, a Baja Caminda, dal di più o meno tre troncon di mata, e poi finalmente dal di un palo di luce bana di Caminda. Impacto de patacina fuerte que saca el chofer fuera del auto, la que seriamente herida pinta riba caminda. También por la nota que, durante el impacto, entero bloque de motor de auto queda pinta riba caminda, sirviendo como evidencia de velocidad alta que estaba manejando el auto. 0540 dentro via, é uma alvinha central para escutar um talmento com heridos na altura de caminho de Oranjestad para San Nicolás, na altura de Post Chiquito, 19M. O nosso patrulho na diga traplaça, na tarra é Starlet 40441, pegar contra e Pai Luz 4530. Oranta, acima significação, na tarra é chofer de, suposto chofer de auto e tirar de bacaminho, né, adiante é Starlet. Situação de chofer com esta pasta crítico, levar aqui para a urgência hospital. Te assinaleu, nós temos até agora aqui. Qualquer especialista da PISA, que é onde suco, em espera de resultado com a situação de chofer na hospital. Isso aqui está um acidente com um auto envolvido. O Western se chama Inside, usou supostamente para controle e dar contra diferentes coisas e entrou para a luz. Polícia aciona apelação para automobilistas não estar mais atentos ao tráfego, baixa velocidade e abstenha de correr autobus de influência de álcool. Weekend passado, nossa isla conheceu um morto em tráfego e weekend aqui não se conheceu um acidente sério, pois está notando uma tendência menos positiva em ambos casos por parte de excesso de velocidade.